encontrou irregularidades na moto. Só que o motociclista falou: não vou parar, vou tentar fugir. Sabe quem levou a pior? Dá uma olhada. O vídeo feito com um celular mostra a confusão entre um agente de trânsito de Ananindeua e o condutor de uma motocicleta. Os dois trocam empurrões. O servidor tenta segurar o homem, mas ele consegue escapar e a discussão continua. O motociclista teria sido parado pelos agentes por causa de problemas na descarga do veículo e nos retrovisores. O condutor teria tentado fugir. O secretário municipal de transportes de Ananindeua avalia o comportamento do agente de trânsito Arthur Lopes, servidor do órgão há 3 anos. Nós não temos esse procedimento aqui de revidar qualquer tentativa de agressão, né, por parte do usuário. Todo mundo que trata com o público precisa ter o controle da sua emoção. E, no caso, se houver se o usuário vem exceder o seu direito, aí ele pode dar voz de prisão, né, como qualquer cidadão. O condutor da motocicleta fez uma ocorrência na Polícia Civil e encaminhou também a denúncia à Corregedoria da Semutran. A secretaria abriu uma sindicância para apurar o caso e afastou o agente de trânsito do trabalho. Tá aí, sabe quem saiu perdendo?